serve, siga-me. Vamos ser honrado pelo nosso Deus. Fernando, a galera que serviu hoje aqui e a galera que coopera com jovens, podem vir pra frente aqui, por favor. De forma alguma, exaltar essas pessoas, tá? Mas a gente quer com isso despertar essa necessidade do serviço que a gente tem hoje dentro da congregação. As necessidades, serviços, seja para fazer uma cadeira de palha, como o Thiago falou, pintar uma parede, se o meu dom é no serviço eletrônico, sendo a mídia, ou o que for, Senhor Jesus. Thank you.